pessoal! Acorda, galera! Cora! Cauê! Achei que eu não ia chegar nunca! Vô, vó, que saudades! Ô, Corinha, nós também. Oba, obrigada! Adoro presentes e... Gostou, Corinha? Olha, Cora, olha o tubarão que eu ganhei. Irado, né? Tubarão? Aqui tem tubarão, vô? Tinha, mas foram tão caçados que sumiram. Agora só tem um ou outro. E quase sempre tubarão lixa. Quero ver, quero ver! E morde? Não, são quase inofensivos. É só não mexer com eles. Para o barco, Marujo. Os turistas estão esperando. Estão se divertindo, crianças. Sim! A minha tia foi atacada por um desses e perdeu o braço número 3, coitada. Nunca mais foi a mesma. Socorro! Cara, não posso, Mr. Sol. Não posso. Socorro! Ai, meus olhos! Lá vai a boca 109 branquear por causa de todo esse estresse. Bonitão! É a primeira vez que vem aqui no Recife de Coral? Me conta! Estamos no meio de um ataque, o mundo prestes a acabar e a Boca 245 querendo puxar conversa com o Sargentinho. Pode! Oxi, sai de mim! Mas que diacho é isso? Dato Boca 22. Em mil gerações, nunca, jamais, ninguém de nossa família viu um troço destes. Só pode ser coisa ruim. Se afaste, hein? Ué, me afastar como, Boca 824? A gente vive grudada aqui? Ah, não! Ih, afundou. Vamos ter que buscar. A forma de estrelinha ficou lá dentro. Mas não podemos mergulhar sozinhos, Cora. Rapidinho. A gente pega e volta. 3, 2, 1, já! Socorro! O que tá acontecendo? Vou matar meus filhotes! Cadê vocês? Socorro! Apagaram o sol! Alerta máximo, Corais! Os ovinhos do sargento Doutor Lixa, pronto pra agir. Positivo e operante. Você ouviu, Cauê? Alguém atacou uma família de corais e os ovos do Sargentinho. E coral lá tem família? Não viaja, Cora. Quem atacaria ovos de peixe? É sério? Aquela pedra grande lá embaixo, ela falou. Pedra falante? Ai, Cora... Eu ouvi sim, tenho certeza. Vem ouvir. A gente tem que voltar para o barco. Socorro!
obrigada. Eu quase parti. Desculpe, é o plástico que meu avô me deu e... Pois isso que você chama de plástico, pra gente é veneno, menina. Respeito é bom e eu gosto. Todo mundo aqui no mar depende da nossa saúde. Tubarão! Espetinho quentinho, quem vai querer? Cora, Cauê, guardei pra... Tonhão, homem, as crianças foram pro mar. E nem avisaram a gente? Vai atrás deles, vai! Você não pode mergulhar sem um adulto, Cora. Não tem experiência, é perigoso. Desculpe, vô. Fomos só buscar a sacola que caiu, mas os corais começaram a falar e... Quem falou? Você e suas histórias. É verdade, vô. A âncora do seu barco machucou um coral. A sacola do meu presente tapou o ninho do sargentinho. A tartaruga se engasgou com ela. É verdade, vô. Até fotografei o sufoco da tartaruga e o povo ajudando. Foi sinistro. Eu preciso tirar aquela sacola de cima da creche do sargentinho. Hã? Creche? Ufa! Ufa! Ainda bem! Viva! Os ovinhos do sargentinho estão salvos! Ai, achei que ficaria branca e estressada pra sempre. Final feliz! Ainda bem, porque hoje é nossa grande noite. Mal posso esperar pelo pôr do sol. Grande noite? De quê? Essa gente sem cultura me cansa, viu? Então não sabem que hoje é a noite em que nos reproduzimos? Vocês se reproduzem? Se vocês não atrapalharem a grande festa da lua nova, hoje vamos espalhar nossos ovinhos pelo mar. Mas, então, isso não é pedra? Pedra não solta ovo, vô. Pedra? Não me façam rir. Nossa família está aqui há milênios formando este recife. Que gente sem noção. Vaza, bicho esquisito. Eita! Quem apagou a luz? Vocês estão melhores, corais. Desculpa! A gente desculpa porque você não sabia o que estava fazendo. Mas nada de jogar essa coisa horrível aqui em cima da gente, combinado? Estão falando da sua âncora, vô. Tem que jogar na areia. E nada de jogar plástico no mar! Tem bicho que pensa que plástico é comida, engole, babão. Ai, que estresse. Barbatanas, vocês viram? Estes corais estão soltando ovos. Eu registrei tudo. Que incrível! Esse lugar é mágico. Escutem isso. É o som que vem dos corais. Não existe música melhor que o da vida marinha em festa. Bora recolher esses copos. Mar e plástico não combinam. Venham ver o show do oceano. A desova dos corais. Olha que maravilha.
visto isso, Tonhão. Nem visto, nem ouvido. Nunca mais vamos incomodar estas pedras. Pedras não, são corais da Cora.